Bom dia, tudo bem? Esse é um vídeo que eu preparei com muito carinho. Eu vim pensando nele há algum tempo e eu vou te mostrar daqui a pouco a suculenta que eu vou replantar. Eu te mostrei no começo do vídeo o make-off, né? De como estava aqui a mesa de trabalho e te mostrei três vasos. O vaso que eu escolhi é este aqui. A planta que eu vou botar aqui, a suculenta que eu vou colocar aqui, vai dar um contraste, vai dar uma combinação perfeita. Então já está tudo pronto, eu já tinha mostrado tudo o meu passo a passo. Eu vou montar o vaso, vou botar o TNT, isopor, substrato, e depois eu volto para te mostrar o replante em si. Aí eu não vou mais falar. Mas antes da gente começar com isso, eu quero te fazer uma pergunta. Tu conhece a suculenta que tem o nome Via Láctea? Será que tu conhece? Acho que tu conhece. Ela é uma Graptovéria, quer dizer que então ela é uma híbrida, um Graptopetalum com uma Echeveria. Ela gosta de sol, pouca rega, tem que molhar bem e deixar secar totalmente o substrato para uma nova rega. Ela tem uma roseta compacta. Quando ela pega sol, ela fica com uma roseta compacta e nasce uma haste floral que gera uma nova mudinha. Tu vê uma nova mudinha perfeita ali. Então tu tira, bota para enraizar, ela vira uma nova mudinha. E ela é resistente a doenças e pragas. Agora eu vou te dizer o nome que ela é mais conhecida. É a nossa lindeza, maravilhosa Milky Way, também conhecida como Via Láctea. Agora eu vou trazer ela para a bancada e vou replantar. Antes disso ainda, a Milky Way eu ganhei do primeiro presente da Kátia. Foi a primeira vez que ela me mandou a caixinha e eu quase perdi ela. Ela cresceu, desenvolveu e eu não sabia, né, de todas essas coisas, e ela ficou um pedacinho. E eu vou te mostrar como ela está e como vai ficar bonito essa mistura do vaso com essa cor e ela. Ela está maravilhosa. Eu espero poder fazer o replante sem manchar ela, porque ela tem uma pruína e ela está intacta. Então, se eu tiver que pôr alguma coisa, um tecido, alguma coisa para não marcar, eu vou tentar marcar o menos possível, tá? Já volto. Olha o espetáculo que está esta planta. Eu acho que eu não vou conseguir te mostrar o tom que ela está. E olha o que eu te falei aqui, ó. É uma haste. E aqui é uma plantinha. E aqui também, ó. Se eu cortar aqui, eu vou ter uma nova plantinha. E ela vai dando essas hastes como uma mini plantinha. Então agora eu vou ao replante, tá? Vou montar tudo e vou replantar. Já volto.
Olha que coisa mais maravilhosa que ficou. Olha isso. Olha que lindeza. Deixa eu dar um passeio aqui. Olha as pontinhas dela. Tá quase do mesmo tom do vaso. Eu chego a estar emocionada de tão maravilhoso que ficou isso aqui. Olha isso. Olha as pontinhas, gente. Olha aqui as manchinhas. Olha que espetáculo. Ai, como é bom quando tu vê que a planta agradece o teu cuidado. Olha isso. É uma planta muito fácil. Eu tive dificuldade no começo, mas quando eu me soltei, quando eu deixei ela falar comigo, ela me respondeu dessa forma. Olha as manchinhas na mini florzinha, aqui na mini plantinha. Olha isso. Olha. Olha que perfeição que ficou esse vaso. Tomara que ela continue linda e maravilhosa. Eu vou deixá-la em cima da mesa. E para ela pegar esse solzinho que tá assim, o tempo tá bem nublado, mas eu acho que ficou perfeito. E aí, tu gostou? Sabia que ela também era conhecida como Via Láctea? Para mim foi uma novidade, uma linda novidade. Eu espero sinceramente que tu tenha gostado desse vídeo. Fiquem com Deus, se cuidem. Se gostou, compartilha, deixa teu like, deixa teu comentário. Muito, muito obrigada. Tchau, tchau.